prémio Coliseu Portageás em Artes Circenses, que este ano atribuímos pela primeira vez, é relevante na medida em que prepara o terreno para a profusão de novos talentos que podem vir a emergir a partir do momento em que acontece um estímulo à jovem criação, à jovem programação, à jovem interpretação nestas áreas que são tão importantes do ponto de vista artístico, mas que se debatem com a falta de reconhecimento social e cultural. É por isso que ter este prémio, na verdade, colmata uma lacuna nas artes circenses em Portugal através da premiação e estímulo à carreira de um jovem talento. Sabemos que é muito importante, neste início de carreira, dar um empurrão, dar uma ajuda, dar visibilidade, além da parte financeira. E, portanto, esta ideia da AGEAS gostar muito de apoiar os jovens talentos em artes que têm relativa pouca visibilidade em Portugal e que merecem, de facto, este empurrão, esta ajuda, este compromisso da AGEAS, compromisso de longo prazo com a cultura portuguesa. Identificámos essa lacuna, temos uma parceria fortíssima com o Coliseu Porto AGEAS, não só parceria, nós somos de facto amigos, e em conjunto encontramos esta oportunidade de valorizar algo que é tão rico e tão caro para o Coliseu, mas também para nós, enquanto entidade que apoia permanentemente a cultura. Isto permite-nos chegar a mais jovens artistas, permite-nos distingui-los, permite-nos dar-lhes mais uma oportunidade de reconhecimento, de serem mais visíveis, portanto, que isto seja uma alavanca para a sua notoriedade e para o seu sucesso. E estamos verdadeiramente felizes com este vencedor, que não só é um excelente profissional, como é também uma excelente pessoa, e, portanto, estamos muito felizes por ele também. Foi mesmo difícil escolher o vencedor, mas conseguimos. Nós somos muito poucos no circo em Portugal, mas estamos cá há muitos anos e acho que lá está, isto para além de vir credibilizar o circo, também vai fazer com que os jovens que acabam escolas hoje em dia que olhem com outra perspectiva para o circo. A perspectiva dos jovens que estão a estudar é muito redutora e não é assim, não tem que ser assim. Eu acho que isto vai expandir, vai, quando não seja provocar alguma curiosidade, quer em teatros, querem em outros festivais, que não só de circo, não programem só circo, a ter mais circo nas suas instituições, nos seus festivais, no que seja. Pensei na possibilidade de fazer parte de uma lista de 20 ou 30 pessoas que possam, que pudessem estar eleitas, mas não o fazer. Isso é bom. O circo é emoção. O circo, para mim, é um resgate à criança que temos dentro de nós. O circo anima muito. É isto tudo! Yeah! A 19 de dezembro de 2024, cá estaremos para a atribuição do primeiro prémio Coliseu Porto AGEAS em dança.